E aí, gostou da receita? Então dá uma olhada no nosso canal, porque a gente tem várias outras receitas, todas bem explicadinhas, para mostrar que cozinhar não tem nenhum mistério. Se quer ajudar a gente a crescer, então clica aqui em cima para se inscrever no nosso canal, deixa aquele like, compartilha esse vídeo com algum amigo e se ficou com alguma dúvida, deixa um comentário aqui embaixo. Obrigado e até o próximo vídeo!